Ajuste da extensão do seu lar. Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, é muito bom te ver. Que seja um lindo dia, cheio de alegria. Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Alice! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Quem será? Parará. Bernardo! Bom dia, Bernardo! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Esther! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Heitor Christian! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Helena! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Heitor! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Isabelle! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, João Miguel! Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Bom dia, Matheus! Que todos tenham um lindo dia e cheio de alegria. Vem aprender com a tia Roberta. Então, gente, hoje nós vamos ter uma aula bem legal. Olha só o que a tia Roberta preparou para vocês. Aqui, tia Roberta colocou a imagem de que? Vocês sabem o que é isso aqui? Hein? Uma casa. Vamos cantar a música da casinha? Todo mundo juntando as mãozinhas para cantar a música da casa. Era uma casa bem bonitinha, era uma casa bem bonitinha. Perto da casa tem uma árvore, perto da casa tem uma árvore, onde os passarinhos voam nela assim, onde os passarinhos voam nela assim. Perto da casa tem uma ponte, perto da casa tem uma ponte, onde o riozinho passa embaixo assim, onde o riozinho passa embaixo assim. Perto da casa está trovejando, perto da casa está trovejando. Fecha a janelinha que a chuva vai descer. Fecha a janelinha que a chuva vai descer. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre, o sol tá aparecendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. Essa é a musiquinha da casa. Hoje, gente, nós vamos aprender sobre os cômodos da casa. Vocês lembram que nós já aprendemos sobre a casinha, que a tia Roberta contou para vocês a história dos 3 porquinhos? Lembra que os 3 porquinhos saíram para cada um construir a sua própria casinha? Não foi isso? Então foram 3 casas que eles construíram. Cada um construiu a sua casa igual ou diferente? Muito bem, diferente. Um construiu de palha, o outro de madeira e o terceiro porquinho de tijolos, que é sobre essa casinha que nós iremos falar hoje. Nós vamos falar sobre a casinha de tijolos, que dentro da casa nós vamos conhecer os cômodos, ó. Todas as casas são diferentes, assim como a casa dos 3 porquinhos são diferentes,
a nossa casa também. A casa da tia Roberta é diferente da sua casa, certo? Mas todas as casas ela tem os cômodos e hoje nós vamos conhecer esses cômodos. Combinado? Atenção! Vamos lá! Nós vamos primeiro, quando a gente abre a porta da casa que nós entramos na sala, não é isso? Olha só! Vocês, na sala de vocês, será que tem sofá? Tem um tapete? Vamos ver agora, imaginar como é uma casa bem linda. Tem uma TV bem grande, que nós assistimos os nossos filmes, não é isso? Na salinha tem um sofá, uma mesinha, podemos usar um jarrinho, um quadro de decoração. Vocês gostaram dessa sala, pessoal? Sim? Tia Roberta também achou essa sala linda. Depois que nós saímos da sala, a visita está com muita fome e de repente ela quer comer algo. Nós vamos oferecer um lanche para nossa visita. E aí nós vamos ter que ir para onde? Até a cozinha. Muito bem. É lá na cozinha que a mamãe ou o papai, vovó, um adulto prepara as nossas refeições. É na cozinha que nós encontramos o fogão, a geladeira, a pia para lavar as louças, tá certo? Então aqui nesse cômodo nós encontramos esses objetos que é a cozinha, muito bem. E aí de repente a nossa visita tá querendo ir ao banheiro. Olha, eu tô apertada, eu quero fazer xixi. Onde que nós vamos levar essa pessoa para fazer esse xixi? Ou então tomar um banho. Ai, tá muito calor, quero tomar um banho. Onde que nós vamos? No banheiro, muito bem. Olha só, no banheiro tem um vaso, também tem uma pia para que possamos lavar as mãos, escovar os nossos dentes, que nós não devemos esquecer de sempre lavar as mãos, escovar os nossos dentes e tomar banho. Tem uma toalha para a gente secar ou o nosso corpinho ou a nossa mãozinha. E daí a visita vai embora. Já tá tarde, já tá na hora de dormir. Para onde é que nós vamos? Vocês sabem para onde é que nós vamos quando nós estamos com sono, querendo dormir? Para onde é que nós vamos? Quarto. Existem casas, gente, que tem mais de um quarto. Que tem o quarto da mamãe, que tem o quarto do irmãozinho, quem tiver, ou da irmãzinha, o seu quarto. Mas existem casas que só tem um quarto também. Então, como a tia Roberta já falou, casas são diferentes, né? Não são todas as casas que são iguais. Decoração diferente, espaço diferente. Esse quarto aqui, ele tem o quê? Uma cama, o travesseiro, uma janelinha. Olha só, a nossa musiquinha de fecha a janelinha porque pode chover. Aqui não está chovendo, a janela está aberta, tem um quadro. Então, gente, essa é a casinha que a tia Roberta trouxe para mostrar para vocês. Só que não para por aí não. Tia Roberta também trouxe uma surpresa. Parará, parará. Olha só, presta atenção que nós conhecemos todos os cômodos da casa. Agora, tia Roberta vai ver se vocês estavam atentos à aula, tá certo? Olha o que a tia Roberta vai fazer. Parará, parará. O que será que tem aqui dentro? Vamos cantar a musiquinha? O que será? O que será? O que será que a tia Roberta vai mostrar? O que será? Parará, parará. Eu vou mostrar um objeto do cômodo da casa. E aí vocês vão dizer para a tia Roberta: tia Roberta, esse objeto eu encontro no banheiro. Tia Roberta, esse objeto eu encontro na sala. Eu quero ouvir vocês. Combinado? Vamos lá. Pararam, pararam. O que será? O que será que a tia Roberta vai pegar?
é? Quem sabe? A cama, tia Roberta, muito bem. Essa é a cama. E em qual cômodo da casa nós encontramos a cama? Aqui no... Quero ouvir. No quarto, muito bem. Então, o local que nós encontramos a cama não é no banheiro, não é na cozinha, não é na sala, é no quarto. Muito bem. Vamos para o próximo. O que será? O que será? O que será que a tia Roberta vai mostrar? Pararam, pararam. Achou! O que é isso? Vocês sabem? Olha direitinho. Onde a mamãe prepara a comidinha deliciosa, faz uma pipoquinha, o fogão, muito bem. E vamos lá agora procurar qual é o cômodo da casa que nós podemos encontrar o fogão. Na cozinha. Olha só ele aqui do ladinho da pia. Muito bem, é o fogão. Ele fica onde? Na cozinha. Muito bem, parabéns aí para quem, sei que vocês estão atentos à nossa aulinha de hoje. Vamos ver de novo. Pararam, pararam. O que será? O que será? O que será que a tia Roberta vai mostrar? Ai, que legal! Quem sabe? Como é o nome? Muito bem, é um chuveiro. Olha as gotinhas de água, É o chuveiro que vamos tomar um banho quando estivermos com calor para ficar limpinho. E o chuveiro nós encontramos, tia Roberta falou, lembra? Onde que nós encontramos o chuveiro? É no banheiro. Esse banheiro tem chuveiro aqui, pessoal. Dá para vocês visualizarem um chuveiro aqui? Não, né? Mas no banheiro, o local que nós encontramos o chuveiro é aqui sim, para a gente poder tomar banho. Olha só. Mas lembrando que aqui tá saindo água. Quando a gente for passar o shampoo, o sabonete no corpo, nós temos que desligar. Combinado? Vamos lá para o último. Já vimos o do quarto, a gente já viu o da sala. Já? Tia Roberta já mostrou da sala? Não, né? Será que é só da sala que tá faltando? Vamos ver? Pararam, pararam. O que será? O que será? É o da sala. Esse é o sofá. Muito bem. O sofá nós encontramos na sala. Olha que sofá lindo, acolchoado, muito legal. Esse é o sofá, nós encontramos ele na sala. Vocês viram, pessoal, como em cada local, em cada cômodo, nós encontramos um objeto para representar, mas existem outros objetos que nós podemos colocar, como a tia falou. Cada casa é diferente. Então, vai ter casa que no quarto vai ter 2 camas, sala que só vai ter um sofá, porque todas as casas são diferentes, elas não são iguais. Tá certo? Combinado? Pois agora vocês vão olhar a casinha de vocês, convido um adulto para observar o que tem no banheiro de vocês, o que tem no quarto, o que tem na cozinha, o que tem na sala, tá certo? Beijo bem grande, meus amores. Tia Roberta já está indo, mas outro
outro dia nós se encontramos, tá certo? Que logo, logo tudo isso vai passar e nós vamos ficar, ó, juntinhos. Beijo, tchau!